A Vanessa que saiu do Big Brother, a Vanessa Lopes, e a gente sabe o quão traumática foi aquela situação para ela, até a situação que antecedeu essa saída. Verdade. Porque ela, de fato, estava muito fora de si, né? Ela estava tendo alucinações dentro da casa, né, Kátia? A gente observava ali, realmente chamou muito a atenção a maneira que a Vanessa Lopes estava lidando. Chegou a cogitar até que os outros participantes fossem atores ali, falando, não, gente, vocês são atores. Ela via coisa escrita na parede. Ela estava realmente tendo alucinações dentro da casa. Como se fosse uma pegadinha. É. Ela achava que estava passando uma pegadinha. Exatamente. E que aquilo não era o Big Brother, né? Exatamente. Aquilo não era realmente um reality show, que ela estava ali numa situação forjada, digamos assim. Uhum. Que a própria mente dela criou essa situação. Mas na entrevista, o que ela falou se ela já tinha tido antes algum episódio, algo parecido ou não? Então, desse quadro específico, não, né? Porque ela foi diagnosticada com um quadro psicótico agudo. Isso depois que saiu? Isso depois que ela saiu. Tá. Assim que ela saiu, Kátia, ela já foi rapidamente submetida, levada para um psiquiatra, já justamente para esclarecer, encontrou com a família, foi para um psiquiatra justamente para entender o que estava acontecendo. Para você ter uma ideia, os pais dela, enquanto assistiam, estavam em contato o tempo todo com a produção, sim, com os psicólogos ali que participam ali da equipe do Big Brother, todo tem um acompanhamento, mas eles achavam até em determinado momento que talvez fosse uma estratégia dela, que ela estava ali falando aquelas coisas malucas ali dentro, dizendo que tinha umas ideias loucas até para desestabilizar talvez os concorrentes, né? E tal, os outros participantes. Mas eles viram que era sério o pai dela. Quando ela saiu, quando ela apertou o botão e ligou pra ele, ela começou a falar coisa meio desconexa com o pai, sabe? Ai, manda um beijo pro meu avô, que eu amo muito ele. Gente. Aí o pai falou, esse negócio é sério. Olha, a gente até vendo o caso dela, da Vanessa Lopes, a gente pediu pra gente conseguir entender um pouco mais. Até pra gente, a gente pediu pro Dr. Leandro Teles, que é neurologista, falar com a gente agora. Até pra gente ter uma noção... Se a gente pode ter algum sintoma que antecede um surto como esse, psicótico agudo que você falou, né, doutor? Exatamente. Leandro? Boa tarde, tudo bom? Existe algum sintoma, algo que a gente possa notar na gente quando a gente está numa situação fora do nosso equilíbrio mental saudável? Olá, Kátia, boa tarde. Um prazer falar com você, é um prazer falar com os seus telespectadores. Esse caso chamou a atenção, né? Porque ele teve uma expressão aí nacional. Uhum. A gente percebeu um bugzinho, né? No raciocínio da Vanessa, onde ela perdeu um pouquinho a conexão com a realidade, acabou vivenciando essa realidade um pouco paralela. Isso que a gente chama de transtorno psicótico agudo. Isso tem várias causas. Possivelmente o excesso de estresse, a falta de impulso, mudança de hábito. Ela estava dormindo mal, ela já tinha antecedentes de outras patologias. Agora, é muito importante a gente ouvir o cérebro, né? A gente precisa questionar, às vezes, como é que está o nosso ritmo, sono, vigília, se os nossos pensamentos são racionais, são compatíveis, se os nossos medos não estão crescendo na nossa cabeça. Essa reflexão a gente tem que fazer diariamente, né? No caso dela, por sorte, ela estava vigiada com muitas câmeras, o pensamento claramente percebido ali que havia alguma coisa fora do lugar, e até por recursos, ela acabou saindo e indo direto ao psiquiatra, tratando. É possível que ela tenha uma evolução absolutamente excelente. Aliás, essa entrevista do Fantástico foi muito boa. Quem quiser avaliar, é uma entrevista de 8 minutos, onde eles costuram muito bem com a visão dela, com a visão do psiquiatra dela, que inclusive é um excelente psiquiatra, e com a visão da família dela. Porque a família dela ficou na dúvida também se tinha alguma coisa errada ou se era jogo, né? E o estresse que se passa nesse tipo de exposição é absurdo, ainda mais ela que vem ela vem das redes sociais, lá dentro ela perdeu totalmente a referência e ela perdeu o ritmo do sono-vigília, tem às vezes álcool, substâncias, não sei se é o caso, mas um monte de coisa, né? Agora, deixa eu perguntar uma coisa, doutor Leandro. A gente, reles mortal, no dia a dia, todo mundo passa um estresse aqui, outro acolá, mas tem época que parece que a gente já está com estresse no limite. Como saber o que de fato é só um estresse para a gente ou se a gente está nesse limite de poder ter algo similar do que a Vanessa teve? Às vezes a gente está à mercê de uma coisa chamada resposta aguda ao estresse. A gente passa por uma situação estressante e passa a desenvolver sintomas. O cérebro, ele dá sintomas assim como disfunção de ansiedade, a pessoa fica insegura,
com muito medo, às vezes com o coração disparado, falta de ar, às vezes altera o sono. Muito comum a gente começar a perder o sono uma noite, duas, três. Às vezes é o comportamento. Você começa a perceber que aquela pessoa está comendo de forma estranha ou está falando de uma forma estranha. Perceber na gente é mais difícil. Ela percebeu, porque ela mesma apertou o botão, né? Ela foi lá e pimba. Mas a gente tem que ficar de olho no outro, né? Às vezes a gente percebe no outro, ou o outro percebe na gente, uma mudança de pensar e de reagir. Às vezes é a sutileza. Pessoas mais velhas têm esse risco também, né? E tem pacientes idosos em casa, percebe que começa a mudar o tom da voz, o jeito de se comunicar, a rotina, e às vezes é a hora de buscar um médico, né? Ela, graças a Deus, fez isso rápido. É, mas eu acho que a gente às vezes demora até a gente perceber que está na hora de buscar um médico. E aí já pode ser um pouco mais tarde no sentido da gente deixar a situação piorar ainda mais, né? É, eu acho também, Kátia, que ela lá dentro, confinada, ela não tinha aquele momento de fuga, né, que as pessoas têm. Porque às vezes você tem. Exatamente, você está estressado o tempo todo. Você não acha que está tão atacado assim, né? Exato, você começa a viver aquela realidade e não tem um momento de fuga. Se você tem um estresse no trabalho, você está indo para casa no trajeto, você vai para casa, você muda isso. Ela ali não, ela estava o tempo todo ali estressada com aquela situação toda, com ansiedade, por estressada, por isso, eu acho, pra gente fora, é mais difícil da gente se perceber nesse contexto, entender, né? Uhum. Porque foi o que o Alex falou, né, doutor Leandro? A gente vai pra casa, a não ser que em casa também tá com forrobodó, né? Se tá nos dois lados, aí fica fácil de a gente identificar. Mas é aí que muita gente tem, dá uma desbaratinada, né? Que é que as pessoas realmente, elas se perdem às vezes. Porque tem problema em casa, tem problema no trabalho, aí, tá tudo ruim. Sobrecarrega, né? É, a colocação é perfeita. Não teve só o aumento de estresse, no caso dela, mas também teve uma perda das referências, né? A perda da rotina, a perda do feedback, a perda das referências. É mais fácil em psiquiatria, em neuropsiquiatria, quando a gente consegue fazer uma reflexão sobre o nosso comportamento, o nosso jeito, ou quando a gente encontra pessoas que conhecem a gente. Né? Ali a situação dela foi uma situação limite. E a gente vê de vez em quando, participantes de reality show, as conversações de outros tipos. Como depressão, de reality show, pessoas que deprimiram dentro do reality, crises de ansiedade. Inclusive, nesse BBB mesmo, eu acho que a Lana, não sei qual é o nome dela, ela também teve crise de ansiedade, uma outra participante. Então, o confinamento, ele tem que ser muito cuidadoso, né? Por isso que eles têm uma equipe de psicólogos, mesmo assim é complicado. E quem tem um risco maior? Quem já tem um antecedente de ansiedade, depressão, ou acidentes familiares, né? Por isso que a triagem é muito importante. E é muito importante a gente aprender que a gente tem que, às vezes, sair da situação. Esse ato de apertar o botão é um ato que a gente tem que ter na nossa vida também. Uhum. Relacionamentos tóxicos, de empregos que não devolvem a gente de qualidade. Você percebe que está funcionando mal, fisicamente, mentalmente, a primeira coisa é parar e buscar uma ajuda especializada. Quanto antes, melhor. Porque senão você pode perder até a capacidade de perceber isso. Altera uma crítica. Olha, doutor Leandro, queria agradecer demais sua participação. Obrigada, viu, pelo aconselhamento. Eu acho que isso é um aconselhamento mesmo. Porque a gente não está, eu acho que, acostumado a olhar para a nossa saúde mental como a gente deveria.